Olha aí, agora, aqui no Clube Caxias, no Revólver, dentro do clube, pessoal subindo em cima aqui, tudo alagado, tudo alagado. Que pouco da manhã, o container ali, ó, a lojinha da menina que correu, ó. Loja do Presidente, estourou o vidro, ó. E a água tá baixando um pouco, ó. Olha, frente da loja do Rogério. Ó os carros ali, ó. Ainda tem bastante água cedo. Farmácia aqui do lado estourou o vidro, o carro. Ó os carros aqui para trás. Bom dia, galera. Olha a loucura que aconteceu aqui em Presidente Getúlio. A ponte que vem para Serra Vencida, aqui no Rio Ferro, desceu tudo essa madrugada. Ninguém passa, ninguém sai. Sentido centro, desceu a ponte toda essa madrugada. Estamos sem passagem aqui no Rio Ferro, sentido que vai para o Mirador, Serra Vencida.